Sim, me apresentaram, fizeram uma proposta muito boa para mim também, mas isso aí já estava decidido na minha cabeça também. Eu queria viver isso, expliquei, né, deixei claro o meu desejo. E assim, eu acho que o que, que a gente pode falar, devido a tudo isso que está acontecendo no mundo, todo esse problema que está acontecendo, eu acho que o Flamengo vive um momento maravilhoso. O Flamengo é o atual campeão de tudo, o Flamengo ganhou tudo, o Flamengo é o atual campeão brasileiro, da Libertadores, da Recopa, da Supercopa, do Carioca, de tudo que nós somos atuais campeões. Então, o Flamengo está num momento maravilhoso, não tem nada que perder, dois jogos, momento de instabilidade, zero. Nós ganhamos 50 jogos atrás, então não tem nenhum momento de instabilidade, o Flamengo está bem, acontece, muda, o treinador mudou, é competição nova, não tem torcida, todo mundo sabe que o Flamengo sem a torcida não é a mesma coisa. Todo mundo sabe disso, então é um momento que eu quero procurar um desafio novo para minha vida, quero ir para lá, quero conquistar e se agradecer, que o Flamengo também fez o esforço para mim poder ficar. Essa é uma decisão minha, da minha família, e claro, vou buscar esse desafio e também agradecer que o Flamengo fez também de tudo, né, para que eu pudesse ficar.